aqui não é mais um teatro, né? Virou um santuário. E a gente está aqui fazendo uma oferta a Deus. É uma das minhas primeiras agendas. E estou extremamente agradecida a Deus por mais um ano. Espero que você também, um coração grato, agrada a Deus. Que a gente possa agradecer a Ele por tudo mesmo, porque tudo que acontece na nossa vida tem um propósito de Deus. Então, que você, mesmo não entendendo tudo que acontece na sua vida, agradeça a Deus, porque hoje é uma noite de resgate. É uma noite de cura, é uma noite que Deus quer te curar, Ele quer curar você. A gente sempre tem coisas, né? E eu espero que você saia daqui melhor do que quando você entrou. Então abre o seu coração. Deus, Ele sabe quem você é. Esquece todo mundo que está ao seu redor. Psicólogo, não tem psiquiatra, não tem
às vezes a igreja física, né, que a gente conhece como fé, muitas vezes a gente tem que entrar no nosso quarto e pedir para que Deus realmente nos trate de uma forma íntima. Mas para isso você tem que rasgar o seu coração. Para isso você realmente tem que querer entrar num outro nível de intimidade com Deus. E isso depende só de você. E ninguém pode te ajudar. Eu preciso falar isso para você. Você tem que querer isso. Que Deus possa te dar discernimento para te conduzir às pessoas certas, para te conduzir aos lugares certos e para que você possa encontrar a sua cura, para que você possa sim aceitar o seu processo, para que você possa não desistir de Deus, não desistir de Jesus, para que você possa permanecer na presença de Deus. Que Deus possa nos dar sabedoria e discernimento. Eu preciso de Deus. Nós precisamos de Deus. Na sala do trono, conheço a